Galera, vou pegar uma folha aqui. Vou fazer uma coisa com a Karina. Deixa eu ver se tem folha aqui. Cadê as folhas? Deixa eu botar vocês aqui, galera. Preciso de uma folha branca A4 que tem aqui. Uma folha A4. Sabe pra quê? Vou pegar aqui uma canetinha preta. Exatamente. Aqui no quarto da Karina. Fazer aqui. Só colo aqui. É. Vou colocar esse aqui primeiro aqui. Eu quero fazer um desenho aqui. Preciso de uma régua, velho. Tem uma régua aqui, não. Uma régua, vocês já vão entender. Vou pegar um caderno desse meu. Tem régua aqui, mas isso aqui dá pra usar como régua, né? Vou fazer aqui rapidinho. Vou colar isso aqui, galera. Vocês já vão ver o que que é que eu tô fazendo. Vou botar aí no título também. Só colar isso aqui no roupeiro. Tô fazendo isso pra Karina, galera. Eu vou mostrar a vocês. Vou colar aqui no roupeiro. Deixa eu ver aqui que vocês conseguem ver bem. Colar aqui na porta. Isso aqui. Isso. Na porta do roupeiro. Mais uma por aqui. Corre. Mais uma por lá. Eita, esse foi bem grande. Pronto, galera. Tudo coladinha e bem seguro, eu acho. Karina vai adorar isso aqui. E vai ser uma forma, galera. Olha de quê? Ó. Vou mostrar pra vocês o que é. Sabe o que é isso? Tabela da mamãe. Sabe o que significa isso? Porque a Karina todos os dias fala: papai, quando a mamãe chega? Falta muito? Mostra pra mim nos dedos, conta. E eu explico ela, mas eu percebo que vai além do raciocínio dela, entendeu? Pra ela ter 5 anos. Assim, eu falo pra ela 10, ela não tem muito essa percepção dos dias, entendeu? E na verdade falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Falta 12 dias pra Natália chegar. Fiz as contas aqui, há 12 dias. Aí hoje, quando eu chegar da escola, eu vou falar com ela, marca um X aqui. Isso contando hoje já, entendeu? A partir de hoje vai faltar mais 11 dias. Nesse dia aqui vai ser o dia que ela vai chegar. Aí eu vou falar com ela, todo dia de manhã, marca um X aqui. E nesse dia aqui, quando a mamãe for chegar, eu nem vou levar ela na escola, porque nós vamos preparar alguma coisa pra mamãe, entendeu? Tipo almoço, e eu quero que a Karina me ajuda pra nós fazer todo esse preparativo. Eu já vou avisar na escola que ela não vai nesse dia. Aí nós vamos, todos os dias, marca aqui um X. Tic, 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 e vai aproximando. E ela mesmo vê e conta quantos dias falta. Entendeu? Ah, moleque, ela vai ficar tão contente hoje com isso. Entendeu? E assim é uma forma dela também ficar mais tranquila. Bora lá. Apesar que ela tá tranquila, sabe? Mas tá com saudade da mamãe, né? Chegamos. Mostra o pirilampo pra galera. Olha lá, galera, pirilampo da Karina. Eu ganhei na escola pra ajudar as pessoas, nosso dinheiro e dos outros terem pra ajudar a escola. Como assim? Pra ajudar? Pra ajudar a outra escola de crianças? Não, já adolescente. Mas sabe por que eu quis pirilampo? Só porque pra ajudar a escola. Você comprou ele, aí você comprou ele e o dinheiro foi pra ajudar, né? É, eu comprei ele pra ajudar a escola. Eu gostei dele, eu comprei ele só porque pra ajudar a escola e que brilha à noite. À noite não vão testar se ele brilha. A gente vai mostrar pra galera. É, e vambora. E vamos lá um pouquinho no parque agora, galera. Rapidinho, nem vou gravar no parque não, só vamos um bocadinho no parque e depois nós vamos no supermercado. Nesse continente aqui, Karina. Vou estacionar aqui. Vou já mais perto. Não, pro meu lado. E vambora lá. Tu vai ajudar o papai a fazer compra, tá? Mas não sabe o que comprar não, precisa de ti.
tá bom não, papel? Não, não é. Assim. Tá ou não? Vou dar um cafezinho aqui. Papai, vem pegar seu papel ali. Tudo o quê? Pegar seu papel. Você quer um papel? Pera que eu pego, pera que eu pego. Cuidado. Não, pega tudo. Calma. Pega tudo. Tá comendo pão com chouriço e o suco. Nossa. Nossa, ah, esse tá no chão. Quem pôs? Pode ser um pão assim, não? Quero um croissant. De leite, olha aqui. O que é croissantzinho assim? Croissant? Pode ser? Que? Então, o que eu apontar com a coisa do pirilampo aqui? Isso? Essa ponta é do pirilampo, né? Sim? Não, esse é muito grande. Pegamos o pão. Agora vamos pegar um chocolate. Peguei umas outras coisas ali. Coca-Cola de baunilha. Tá aqui. Karina. Isso. É só isso que eu venho comprar. Uma baunilha pra Karina. Tá lá dentro, peraí. Não, do outro lado o código. Tá aqui. Onde que é a banana? E a banana tem que pesar, tá assim. Pagou a compra, tá carregando a compra. Muito bem, Karina. Muito bem. Outra mão. Que? Karina. Karina fez a compra. Fez a compra. Não, ajudou a fazer a compra, ajudou a passar tudo nas máquinas lá no computadorzinho, né? Tuc, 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 tuc. E ainda carregou o saco. Ai, boa menina, hein? Também ganhou um Kinder Ovo e uma Coca-Cola, né? Tudo depois da janta, combinado? Bora. Pai, só posso saber fazer o brinquedo? O Kinder Ovo? Uhum. Depois da janta, não? Uhum. Como não? Você vai jantar tudo? Vou. Papai vai te dar um voto de confiança, hein? É, eu tô até esquecendo do cinto. Bora. Tá de cinto? Tá. Vamos nessa, galera, pra casa. Eu fui logo ver a tabela. Então, gostou da tabela? Esses dias não contam? Não, esses não. Esse aqui vai ser o último dia. Quando marcar esse dia, é o dia que a mamãe chega. É rápido. É, vai, marca hoje alguma coisa, vai, pega a caneta. Vai lá pegar a caneta pra nós fazer a marcação aqui. Galera vai ver. Galera vai ver. A gente vai fazer a primeira marcação dela, galera. Bora, despacha. Marca aqui hoje. O que, que você vai fazer? Nossa, que coração lindo. A Karina fez um coração, galera. Muito bem. Eita. Tá bom. Pronto. Agora conta quantos dias que falta pra mamãe chegar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 dias. Amanhã cedo você acorda e marca mais um. Aí depois da manhã mais um. Quando você marcar aqui no último, esse dia nós vamos buscar a mamãe. Você nem na escola vai nesse dia, tá bem? Nesse dia eu não vou na escola. Não vai na escola, papai vai avisar a professora. Você não vai na escola, nós vamos preparar a surpresa pra mamãe, tá bem? E depois nós vamos buscar ela. Não é não? Agora vamos lá, arrumar as coisas. Pera, eu comprei um Kinder Ovo lá no mercado. E é igualzinho que a minha avó comprou uma roupa pra mim. Agora eu vou abrir, olha. Mas você vai só ver o brinquedo, vai comer o chocolate depois, né? Depois da janta. Você trocou de roupa, né? Tá tudo bonito agora. Sim. Onde tá? Aqui. Onde eu ponho a colher? A colher deixa aí. A colher. O brinquedo tá onde? O brinquedo tá aqui, ó. Essa parte é a parte que você vai comer. Aqui que tá o brinquedo. Deixa. Ou não? Não. Não, não. Aqui tá a parte de comer. Dá a colher. Põe a colher aqui perto. Pra depois você comer. Já. Galera. Aqui. Vou abrir. Uma,
Nossa, vem a menininha gira, né? Não, é um menino. É um menino? Não tá montado, não? Não. Tem que passar a parte em algum lugar. Cadê? Qual parte? Filho? Ah, esse aqui. Põe aqui, ó. Já tá gravando. Aqui, ó. Aí. Pronto. Mostra aqui, galera. Não precisa, com a gente mostra. Pode ir. Muito bem. Mas... Ah, deixa eu mostrar a galera também o que eu já fiz. Pra nós, aqui, galera. Nós fomos lá no mercado hoje comprar. Botei nossas duas Coca-Cola de baunilha. Que nós adoramos, né, Karina? Aquele vídeo que nós fizemos experimentando a Coca-Cola, né? Quem não assistiu, assista. Não. Agora é orgulho, agora não, filha. Tá com a hora da janta, não mesmo. Olha isso, galera. Acabou de ir no café, tomou lanche, comeu um monte de coisa. Orgulho, agora não. Oxi, ainda tem que ter ovo, você vai comer daqui a pouco. Quer comer uma bananinha? Banana pode comer, uma fruta, agora. Também não vamos abusar, né? Tá bem? Ah, e o Gucci agora não. Como a banana, tem banana madurinha aqui, ó. Pai, tá nova. Tô com a da nova, essa aqui é melhor ainda. Esse aqui eu parti, mas eu dei metade pra Sebastiana, galera, ela gosta também. Que nova. Então pega aqui uma nova. Pai, tu pode tentar abrir a casquinha? E cortar os pedacinhos. Ah, tirar. Sim, o papai faz isso. Vou fazer. Karina! Jantinha tá pronta, filha. Bora comer? Você vai querer que o papai trata de você ou você vai comer sozinho? Quero Coca-Cola. Quer Coca-Cola? Mas pra Coca-Cola tem que comer. Me trata. Então, bora. Papai vai tratar de você. Vai, senta aí. Pois eu janto. Esse tem, ó. Arroz, feijão, flanguinho, tomatinho e a Coca-Cola. Galera, vou tratar da Karina e vou finalizar esse vídeo, hein? Beijo pra vocês, fiquem com Deus e tchau. Manda beijo pra galera.